hoje vou falar um pouco sobre os compositores feirenses, né, da cidade Princesa do Sertão, essa terra tão linda. Bem, vou começar a falar aqui sobre Luiz Calda. Luiz Calda, que é nascido na cidade de Feira de Santana e hoje é considerado o pai do Axé Music. Ele embalou com diversos sucessos: Haja Amor, Fricote, um êxito de sucesso, né? Eu vou tocar um pouquinho na flauta a música Haja Amor para vocês ouvirem. Bem, aí ficou um pouquinho para vocês ouvirem, né? Um pouquinho da música Haja Amor, de uma das obras de Luiz Calda. Mas fica aqui o convite para vocês poderem pesquisar mais sobre ele, tá? Agora, outro compositor também feirense, que é o gigante do reggae, né? São vários, como eu disse anteriormente, né? Então, apresento para vocês Dion Orina, com a canção dele mais conhecida, né, é a Cobra Coral, certo? Assim também tem outros sucessos dele, né? Vou tocar um pouquinho também na flauta. Bem, fica o convite também para vocês pesquisarem mais sobre ele, né? Dion Orina, assim também como outros, Jorge Angélica, são eles artistas que nossa cidade, Feira de Santana, tem. Também trago outro artista que é conhecido, Carlos Pita, que tem sua música Cometa Mambembe, né? A música é atemporal. Ela foi composta também há muito tempo com a parceria de Edmundo Caruso. E ela tem essa ligação entre a Bahia e o Pernambuco. Ela é bastante executada, tocada, também como na época do Carnaval e na época do São João. Ela tem esse elo de ligação, né? A música Cometa Mambembe. Eu vou fazer aqui um pouquinho para vocês, tá? A música, Cometa Mambembe. Vou tentar cantar um pouco para vocês, tocando esse instrumento que eu apresento para vocês, é a zabumba, né? Um instrumento bastante conhecido no forró, principalmente na época junina, né? Então vou tocar um pouquinho, espero que vocês gostem cantando, viu? Quando estrela brilha na cabeleira, o galope acorda na feira. A canção a boiadeira arruma a lua do mato pra cheirar o cometa do forró voltou baiano, outras cores da cauda do papão, zanzibá do marete, zimba do caçando a luz de gigante coração. Tenha fé.
Batista Carlos Pinta, tá? Então, dando sequência, apresento também mais outro artista. Estou guardando o instrumento aqui rapidamente e falar de um artista que ele também tem o seu lado de como representante maior do forró, né? Que é o nosso queridíssimo Baio do Acordeon. O mesmo já teve encontros com o rei do Baião, Luiz Gonzaga. Na oportunidade ele ganhou uma sanfona de Luiz Gonzaga, que hoje, até hoje, ele ainda toca com a sanfona e nos representa muito bem. Diante disso, vou apresentar também, tocando a música de Luiz Gonzaga para finalizar a aula, certo? E deixando que vocês possam estar pesquisando em cada artista desse que eu apresentei aqui, tá? Vou tocar a música de Luiz Gonzaga aqui para vocês. Nossos artistas oferecem, né?